Abel nos da iba conversación con jefe de sección de educación y bienestar, señora Ali Puryei, y también con señor Peter Silveri, quien está jefe interino de Endbon, y con señora Greta Delanoy, jefe de biblioteca. Señora Ali Puryei está jefe de sección Educación y Bienestar, sección aquí está Caibó de Directorado de Comunidad y Cuido. Tocante manejo de Endbon. Diga, señora Ali Puryei, por contarnos tocante de esa aquí. Na año 2013, en nota de manejo de deporte, boneiro activo y salud, ahora aprobado el Consejo Insular. Endbon está ejecutando es parte de manejo de deporte. Na Endbon tiene el jefe de interino de Endbon, cual está Peter Silveri y Bob de Peter tiene 8 trabajadores. Peter Mes lo elabora tocante de nota de manejo, es parte de ejecución. Junto con nosotros, señor Peter Silveri, jefe interino de Endbon. ¿Qué palabra Endbon está en será? Endbon significa Instituto Deportivo Bonaireano. Esto para todo lo cual de deporte en Bonaireo. Ok, y en nota de manejo, ¿qué que el señor Silveri puede contarnos durante el día? Bueno, en nota de manejo está partida en diferentes secciones. De manera que saco tiene pirámide de deporte. Y en nota de manejo saco también en delante, camino con más abajo también es parte de deporte no organizado. Pero lo que se trata es parte de deporte no organizado. En de bon te atender más tanto con lo que te llama deporte escolar. En la parte escolar nos está organizar diferentes tipos de deporte para mucho for de enseñanza primaria, enseñanza avanzada y ahora que más avanzada también, que me llamé universitario. En cuadro de la parte de primaria, enseñanza primaria, nos está organizar diferentes deportes. Cual acaba na e parte de interinsular, wega nang escolar interinsular, caminho ku Bonaireo la ia competir, afi campeão, nang ta ia nang ta competir ku Curaçao, Aruba e a hora que asa Saint Martin na bem cerca. E qual é o deporte nang ku ta wado praticar? O deporte nang ku ta wado praticar é por cambia, pero a hora que ta sine aqui, para lo que ta trata em ciência primário, vai ter um novo ku a bem cerca ta basketball, mucho amber. We have volleyball, mucho moing, football, mucho moing, y butin atletismo mix. Say it mucho hombre, mucho moing, pero también de enseñanza avanzada. Okay. Say it único, pero para lo que te trata deporte mes, y otro nang ta football, volleyball, y atletismo, y basketball. Ok. Señor Silveri, un día de trabajo na Endbon, fue de hora, por 30 minutos. La cantor aquí en Ana. ¿Cómo está bien? Bueno, me se pisa que la mayoría de nosotros que trabajamos en Endbon tenemos que estar muy activo en deporte. Deporte en general y también en la comunidad bonaireana. Y como tal, me se pisa fue de hora que tu reina 30 ya acaba en Endbon está bien con el corazón. No está haciendo trabajo de corazón, camino con un poco entusiasmo. Nós temos um sistema que não tem caminho que não tem a responsabilidade própria para organizar e o qual não começa a guardar assim para o que se trata em ciência primária e também avançar. Eu me sinto também que, a parte de si, em Endbon, está ajudando na gimnástica, mas não tem em Boca e Pueblo, na escola primária. Tem diferente de nós líderes na deportiva da Dunesei e da minha sora tem uma vista grande com trabalho com emocional. Minha vista com nossa conhece também com um sistema de MIDI, PISA, e essa é um sistema chamado Shuttle Run Test, um PIP Test, mas não é mesmo, para assim na conhecimento de área escolar e na acabamento de área escolar MIDI com emocional trabalho de lante em geral. Também nós estamos usando a parte de interinsular e insular e wega nang para também para os médicos que nos mucho nang ata bay di lanti para lo que trata es un interinsular me gusta bisa ora nato topo ku rubo Curaçao e ora que Saint Martin ba mira con e mucho nang ta cambia por completo
Nanta realmente com essa bíblia que deporte mais tanto. Te sei a intenção também, por sua maneira, você sei a parte mais boa da pirâmide, caminho com o DJ, a maioria não tem horas com ele, para assim, na verdade, tem um deporte organizado. Sei a ter um meio-meio da pirâmide. Okay. Então, eu me sei a ter parte da ensinança primária. Nós temos um avançar e mais avançar. E acaba, nós temos dois viagens, nós participamos em cinema universitário. Universitário está de porta na universitária, mas não é para dizer que nós estamos escola MBO, para começar em 17 até 28 anos, estudando, por participar em dia. E para mim, eu tomo lugar em 2013, na Honduras, e de dois sábados, ano passado, na Panamá. Caminho com o Boneiro a realmente saca cara, mas o Boneiro não estava a conhecer. Para depois de mirar. E vestido Boneiro e Cava, lá me disse assim aqui, e Cava é apresentação deportiva e também é um social, Boneiro há um reconhecimento de gente da região. O que da região tá, foi de parte centro-americano, Caribe e também sul-america, o país não que participar. E DJ Abini, agora que mais tanto invitação, e me disse que a gente tem um câmbio também, porque o nosso link é parte do deporte, não é parte da escola também. Nós temos que exigir especialmente para esse nome de ensinança avançar, para esse nome que está fazendo deporte e que vai a fora, vai competir. Seguro, seguro. Internacionalmente, não é se cumprir com a regra não escolar, não é escola não está bom. E caminho para ajuda, não está ajuda também, mas sim nós temos que pedir para especialmente a maneira que nós estamos mantendo a mesa, mas está de acordo com respeito e disciplina. Então, eu me disse que essa aqui é a coisa que está canando o bom, tem uma boa combinação entre o bom com e para o aluno, não? Nós esperamos que disse que a minha escola está acercando mais Ribe Pirinana, para assim nós alça e parte de disciplina e respeito mais tanto junto com o deporte. Pois, foi ora, senhor Silveri, 30 cantor, tour e ramo de deporte na aqui, está. Pode também isso com ele? Sim, fora de parte de escolar, também nós tomaremos nós pensamos para ajudar e parte de deporte organizar. Nós sabemos que esse é nota cana de bom último ano, não? E como tal ano passado nós tomamos e mando eigenlijk para ajudar organizar. Nós estávamos a ter um encontro nacional cultura federação deportivo. Caminho nós a começar a mostrar na riba coisa moderna que da bini, por exemplo, testa de substância não proibir, para também começar a mercadear, começar em fundo, como tal que também está deporte de alto rendimento. Então como tal nós temos um acordo hobby bom e federação na mês 13 não fechou a emissão, para se não seguir tra, para se não ir organizar e parte também para dona todos não que há uma visão ou deporte, há um caminho de carne muito mais fácil. Peter, nós sabemos que tem hobby mais está sucedendo na Indebon. Tem outro programa, nós vamos seguir conversar tocante tour e faceta aqui. Senhora Ali Purier, jefe de seção Educação e Bienestar. Agora toca turno na Biblioteca Pública de Boneiro. Que Ali pode contar nos tocante a Biblioteca Pública aqui? Me tem de pensar que a Biblioteca Pública tem um jefe. E jefe, seu nome está Greta Delanoy. Eu conheci, of, carinhosamente chamo Deta, assim nós chamamos também. E Baudi Deta tem 5 trabalhadores na Biblioteca Pública. Deta mesmo dá mais detalhes aqui, mas eu tenho de pensar que a Biblioteca Pública está acessível para toda gente de toda idade. De 0 até 100 anos ou mais. Na biblioteca, você tem um hobby book para ler, para ampliar o conhecimento sobre o terreno de histórico, cultural e também está bom para o lançamento, está bom para o desenvolvimento de idioma. Então, ler, você vai mais saber. Senhora Greta Delanoy, carinhosamente chama Deta. Me tem mais de bisa Deta? Sim. Ok. Deta está jefe de Biblioteca Pública de Boneiro. Conta-nos como a biblioteca está em cada outro.
biblioteca está situada na Calle Gramel. Nós biblioteca tem diferentes secções. Caminha, nós tem a parte para muita não. Nós tem a secção para gente grande. Nós tem uma secção com a parte informativa para gente grande. Uma secção caminha com nós nota acessível para público para Facebook, pero não por assim uso sim para informação e também se você quer assim certo investigação na como por tomar informação na biblioteca esse aí por mês costa também que nós tem uma secção com nós tem computador na como por assim uso dije mês costa também nós tem um parte que tá especial para pessoa na que tem problema com vista ou ouvido, nós temos computador especial para nós, nós temos book também especial para o grupo A. E nosso horário está de manhã, 8 horas, até 5 horas, já luna, já razão, já março e já webs, nós abrimos 8 horas, até 6 horas, já viernes, nós abrimos 8 horas para metade 5. E meinta já sabra de 8 horas para 10 horas. Pois já sabra também, a biblioteca pública de Moneiro está a abrir. Sim, está a abrir. Mas também nós estamos oferecendo oportunidade para o grupo que quando quer reunir, que dá informação ou qualquer apresentação. A biblioteca tem toda facilidade com áudio, que não pode fazer uso de biblioteca. O que é a atividade que a biblioteca pública de Moneiro está organizando? Nós estamos organizando diferentes atividades para a categoria de muitos que na creche, roubo, até nos grandes, com Cari e Via Antônia, 60 plus, roubo. Nós trabalhamos a base de tópico. Ofte, ora, o grupo na mesa acerca a biblioteca e pontra se nós estamos ajuda nanco algo para com informação para organização. É um dos mais grandes que nós temos, tá? É Kinder Book Week, que tá um tópico, a tour anha e tá cambia, caminha nós tem diferentes autores que tá apresentando, que tá vai escola, plus nós temos atividade tramerdia de biblioteca. Então, essa é a de luna de novembro. Ok. Se me escreve um book, agora, mi polaga disegna e buchi la gene nambini pa nan firma mi mes firme buche mi po asi uso di biblioteca tame di Boneiro paese sì por hasie nostra habri pa sopra biblioteca nota bai pa fia buchi so biblioteca ta un luga ku po riega pa incontro otro tipo di attività ta acercatingu acercanos e junto nostra traha pa e bienestar e pa nos logra para com nossa biblioteca de comunidade. Essa parte de diferentes atividades que a biblioteca pública está organizando, também renan que no pomira surdo pode fazer uso de facilidades na aqui e também nos gente grande não. Sim, nós tínhamos nós a pensar também fora para gente grande não uac que nós por lograr para fazer um curso de computer ou que não por assim uso de tur outra facilidade não que nós temos okay. Para tur essa aqui não vamos tanta por advertência também de encorante não para ele não portar na altura que cota sucedendo tur atividade não que a biblioteca está organizando se nós está tra um calendário de nossa atividade foi janeiro até o dezembro então esse aí nós está publica e nós está tra hopi será que tur organização não. Nós estamos reunidos com aqui, com a gente, com a parte, e com a dona de nossa parte também, na biblioteca. Ok. O que são os planos para o futuro? Os planos que nós temos agora aqui está, nós estamos bem para automatizar, nós estamos começando, nós esperamos que pronto esse lopor está na figura, e, à la vez, nós estamos purba também para ampliar nossa coleção, na desejo de nosso público, tendo conta também na nossa obra, para que o que nós temos para a enseñança, para nós por lograr isso. Ok. E por último, dê-te um mensaje para o povo bonaireano? A minha mensagem para o povo bonaireano está, como eu espero que não por aí, é caminhar para a biblioteca, não vim para o book só, mas por vim para mais coisas, para a reunião, curso não que eu portei, por fazer oportunidade na biblioteca para se você introduzir book, qualquer outra informação, workshop chiquito com
porta una cantidad de gente de 20 para 30 personas, nos por acaparar y nos tintur e facilidad de material como por usa. Entonces, la porta está abrir y nos tiene 5 trabajadores que seguro lo ayuda a cada una persona de chiquito tenga grande para que haya información suficiente manera de estar de una biblioteca. Sintonizanos otro semana de un otro edición de Gobierno Tai Forma.